Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Rus, candidato a vereador de Manaus, com o número 17 mil, iniciando mais uma das nossas lives. Hoje é dia 22 de outubro, por volta de 18 horas e 10 minutos aqui em Manaus. A nossa live de número 87. Live de número 87 no ano de 2020. Eu prometi que até o dia das eleições, 15 de novembro, irei fazer no mínimo 100 lives. No mínimo 100 oportunidades de conversa com vocês. Cada live tem em torno de 20 a 30 minutos, no máximo 40. E é a hora que a gente tem essa oportunidade de mostrar projetos, ideias, ouvir vocês. Eu pretendo, até falei isso recentemente em entrevistas minhas aqui, né? Na campanha. Eu fui perguntado por um entrevistador como que eu pretendo manter a população informada quanto ao meu mandato, caso eu seja eleito. Eu falei, eu pretendo fazer igual o nosso presidente faz, o presidente Bolsonaro. Uma vez por semana, abre uma live, não precisa de muita tecnologia, talvez com um convidado, uma pessoa. Uma vez por semana, não sei se na quinta-feira é o dia do presidente, eu não vou disputar com o presidente, né? Na live, apesar de estar tendo a live dele agora, eu estava acompanhando, mas como eu estou com o horário somente para fazer agora, então eu tive que fazer agora, eu estou disputando com o presidente. Mas a minha live vai estar publicada, vai estar nas redes sociais, assim como o presidente também faz. Eu vou pensar um dia da semana, não sei, talvez na quarta-feira, e para fazer 20 minutos de conversa toda semana com vocês. Aonde eu vou passar dar a minha prestação de contas, né, com a população, caso eu seja eleito, caso eu assuma o mandato, e falar para vocês sobre o que está acontecendo, projetos, ideias, já dentro do mandato de vereador, né, dentro do âmbito da Câmara Municipal de Manaus. Aqui eu estou falando agora como um candidato, estou falando agora de minhas ideias, propostas, projetos, mas lá eu já vou estar falando do meu trabalho. Eu já vou estar prestando conta de trabalho. É outro tipo de conversa. E vocês vão estar sendo cobrados também, aberto a cobranças, a questionamentos, a ideias também que nossos eleitores, cidadãos manauaras, podem trazer. E então é essa que é a minha ideia. Uma vez por semana, lógico, vão ter uma ou outra semana em caráter excepcional, talvez eu não esteja em Manaus, uma viagem, que a gente pode abrir algumas exceções. Mas eu vou pelo menos 3 vezes por mês, uma vez por semana, falar com vocês. E a gente vai sair de live de número 100 em 2020 para 2021 atingir no mínimo aí 50 lives no ano todo. Porque aí já é uma vez por semana, né? O ano tem aproximadamente 40 e poucas semanas, não me lembro agora. 365 por 7 vai dar aproximadamente isso aí. Quase 50, 50 e poucas semanas. Bom, essa semana em especial, na quarta-feira, ontem nós tivemos um evento que foi muito bacana. Nossa equipe de campanha, né, as pessoas que vêm me acompanhando aqui diretamente, fizemos uma caminhada no centro da cidade, no centro de Manaus, na parte da manhã do dia de ontem. Passamos pela Feira da Manaus Moderna, iniciamos ali na Feira da Banana, andamos ali na orla um pouco. Mas o foco principal foi no mercado Adolfo Lisboa. Estava acompanhado pelo meu amigo, né, Dr. Rafael Assayag, engenheiro, que foi secretário municipal do centro da cidade. Então ele conhece bem, fez um trabalho de mais de 6 anos na prefeitura, na reurbanização, na reorganização, na reforma do mercado Adolfo Lisboa, na criação, né, dos mercados, não, dos camelódromos, né, que foram criados lá no centro, em diversos pontos, né, galerias comerciais. Então, o Dr. Rafael Assayag me acompanhou lá, o meu amigo, e a gente pôde conversar com os comerciantes, com os permissionários das bancas, né. Vemos o excelente estado de conservação, de qualidade das barracas, de limpeza do mercado Adolfo Lisboa. Hoje é um verdadeiro ponto turístico de Manaus, né? As pessoas, os visitantes aqui fazem questão de ir lá,
comprar artesanato, produtos naturais, alguns produtos de culinária local, né? Bombom, banana, aquela coisa toda. Então, o Adolfo Lisboa realmente é um patrimônio cultural, um patrimônio histórico, um patrimônio turístico aqui para a cidade de Manaus. E você, que é comerciante, possui banca, né? Trabalha naquela região do centro da cidade, saiba que você tem a minha candidatura, juntamente com o apoio do Dr. Rafael Sayag, um apoiador, uma pessoa, um candidato que tem interesse de incentivar, de melhorar as condições de trabalho para todo mundo que está ligado ao centro de Manaus, né? Então você saiba disso, confie no nosso trabalho, no nosso mandato. Eu sou militar, eu sou engenheiro, eu conheço de infraestrutura, eu conheço de instalações, eu vi a necessidade, principalmente da Feira da Manaus Moderna, da questão da climatização, de uma melhora das condições de climatização. O próprio Mercado Adolfo Lisboa, a gente pode fazer um projeto para climatizar lá, para melhorar as condições, até mesmo ampliar para novas atividades comerciais ali. Na parte de restaurantes também, eu vejo que tem poucos ainda, a gente pode ampliar a questão do restaurante. Então, você que é comerciante do centro, tem barraca, tem banca e quer apoiar, quer trabalhar com um candidato que tem interesse de ajudar vocês. Estive também na Rua dos Andradas, nos comerciantes, nas lojas, principalmente lojas de roupas, né? Roupa infantil, roupa íntima. Então a gente também conversou com os comerciantes, vimos as suas necessidades, principalmente na questão da segurança, muito problema de assalto, batedor de carteira, cordão, pivete, galeroso. Então a gente também tem o interesse de melhorar a segurança ali na região da Rua dos Andradas. Mas quando eu falo isso, eu falo do centro de maneira geral. Eu fui nesses pontos porque eram locais aonde a nossa equipe já tinha um conhecimento, uma certa facilidade, mas a gente quer, de maneira geral, trabalhar, atuar por todo o centro de Manaus, todo comerciante, o lojista, o mercado, o ambulante. Nós temos também ideias, temos projetos de manter as atividades do ambulante nas galerias comerciais de Manaus, melhorar as condições também. Então, eu queria deixar claro para vocês a importância que eu vejo. Estou marcando outros eventos de visitar feiras e centros comerciais. O próximo vai ser agora na Compensa, semana que vem, na região ali do PAC, da Feira Municipal, do Mercado da Compensa. Então, quarta-feira que vem, 10 horas da manhã, nossa equipe estará lá. Então, já estão todos avisados. Quem puder comparecer, quiser ver, chegar lá, bater um papo, pegar um material, um adesivo, um santinho. Estão todos muito bem-vindos na nossa campanha. Segunda pauta da nossa conversa de hoje é da fundamental importância e uma das principais plataformas da minha campanha eleitoral. Já falei isso em outras lives e vou falar novamente. Vou explorar novamente esse assunto. Publiquei hoje nas minhas redes sociais algumas das minhas ideias, das minhas propostas para desenvolvimento e engenharia no âmbito municipal de Manaus, como candidato a vereador de Manaus. Como vocês sabem, eu atuei recentemente. Eu sou engenheiro, já falei, sou engenheiro civil, engenheiro eletricista, engenheiro de segurança do trabalho, sou engenheiro militar do Exército, concursado. Tenho mestrado em ciência e engenharia de materiais pelo UFAM. Então eu tenho um grande interesse, uma grande ligação com o desenvolvimento de engenharia, com infraestrutura, com obras. Fui professor universitário também de engenharia civil na Newton Lins. Tenho muitos ex-alunos aí. Um abraço também a todos aí da Newton Lins, alunos, ex-alunos, professores, pessoal da engenharia e dos cursos da Newton Lins. Tenho um carinho especial pela Newton Lins. Hoje eu sou aluno de direito da FAMECO. Bom, voltando aqui no nosso assunto, então eu tenho interesse de poder trabalhar, atuar diretamente como vereador nas questões de infraestrutura, desenvolvimento, obras, necessidades da nossa cidade de Manaus. Sabemos que são responsabilidades de gestão, de atuação direta da prefeitura, mas o vereador, ele tem por missão, ele tem por objetivo fiscalizar a prefeitura.
E as, dentre as diversas atividades e serviços que a prefeitura pode oferecer ao cidadão, as questões de obras, as questões de organização, de desenvolvimento urbano, planejamento, saneamento, tráfego, questão de trânsito, qualidade das nossas vias, ruas, avenidas, do asfalto, tudo isso passa pela engenharia, porque todo esse tipo de atividade, ou ela é projetada, pensada, ou ela é licitada, orçada, ou ela é executada e fiscalizada por engenheiros, meus amigos. Não se iludam. Quem faz isso no âmbito municipal é engenheiro. E eu, como engenheiro, como vereador engenheiro, tenho total capacidade e tranquilidade de atuar, de fiscalizar a prefeitura dentro das suas obras. Verificar a qualidade do serviço, verificar o preço dos orçamentos, se eles estão exagerados, superfaturados. Verificar a prioridade daquela obra. É realmente importante que se faça aquela obra naquele local, nesse momento. Por exemplo, viadutos. Por que que a gente realmente não pode saber qual é a principal necessidade de viadutos na cidade? Será que o que está sendo feito hoje pela prefeitura é urgente? É realmente aonde está o maior gargalo? É onde está o maior problema? Recentemente vimos algumas intervenções no trânsito feito na cidade pela prefeitura, na região do São Jorge, o binário feito ali naquela região do Sigues, do São Jorge, o mergulhão ali, a passagem de nível da Constantino Neri com a Rua Pará, com o final da Avenida São Jorge, com o final da João Valério. Temos o viaduto sendo feito lá na entrada do Manoa, temos as estações de transferência sendo feitas na Constantino Neri, na frente da Arena da Amadeu Teixeira, mais lá na frente da Torquato Tapajós, nas proximidades do Conjunto Santos Dumont. Será que essas obras realmente estão sendo fiscalizadas pela Câmara Municipal, pelos vereadores? Os custos, a necessidade, a qualidade técnica, tem engenheiro para fazer isso? Não temos. Sabe por quê? Quem assiste, quem é engenheiro, quem é arquiteto, você que é profissional do sistema CREA-CONFEA, sabe quantos vereadores e engenheiros nós temos em Manaus hoje? Dos 41? Nenhum! Nenhum vereador é engenheiro! Não quero desmerecer as outras profissões, porque todas as profissões são muito importantes. Mas a Câmara Municipal, ela preza, ela prioriza, ela a priori, ela tem que ser representativa. Ela tem que pegar um pouquinho de cada segmento da sociedade, de cada profissão, de cada classe, de cada setor. Como que nós, quem me assiste, é engenheiro, arquiteto, é profissional do CREA, do CAL, do CONFEA, como que nós podemos chegar a esse ponto hoje de não termos nenhum vereador engenheiro? Então, meus amigos e amigas que me assistem, você que é engenheiro, arquiteta, profissional, que está no mercado, na labuta, e trabalha com obras, trabalha com desenvolvimento, trabalha com pesquisa, com infraestrutura, vocês têm um candidato, um representante da engenharia. Vivemos numa cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes, a sétima maior cidade do Brasil, uma das maiores economias, um distrito industrial destaque nacional. Como que a gente não tem um representante engenheiro? E vou extrapolar, vou falar mais ainda. Nós não temos um deputado federal engenheiro. Tudo bem que deputado federal são apenas 8. Realmente é compreensível que o número é menor, mas poderíamos ter um engenheiro. Deputados estaduais, dos 24, nós temos apenas um engenheiro, deputado Felipe Souza, engenheiro civil. Então falta deputado, falta vereador, falta profissional técnico, qualificado, capaz, para poder ajudar a prefeitura, ajudar o governo do estado, ajudar o presidente Bolsonaro em Brasília. Quem me assiste e é engenheiro ou engenheira, pense nisso, reflitam. Vamos criar bancada, vamos criar representatividade para a nossa classe profissional. Estivemos recentemente envolvidos na campanha da eleição do CREA. Estive apoiando o candidato Machadão e uma das nossas bandeiras era essa. Era aumentar a representatividade legislativa, parlamentar, no âmbito municipal, no âmbito estadual e, quiçá, Deus queira, no futuro, no âmbito federal, para a nossa engenharia. Estendendo isso aos arquitetos, no seu conselho, no CAL. Então,
Essa que é a mensagem que eu queria passar para vocês. Publiquei algumas propostas, algumas ideias, questões de isenção, redução de IPTU para projetos que possam melhorar saneamento, esgoto, geração de energia residencial, criar uma planta solar residencial, aquele cidadão ter uma melhora no IPTU dele. Questões de auto-vistoria, melhorar a segurança das instalações, os condomínios, os prédios, as edificações, que possam ter realmente dentro de todas as suas áreas de atuação uma melhor segurança. Temos ideias também para melhora do tráfego, do trânsito da cidade. Na questão do transporte público, ponto-chave da nossa cidade. Transporte fluvial, por que não incentivar o transporte através do Rio Negro, saindo da Marina do Davi? Eu sei que outros candidatos falam nisso, eu sei disso, mas isso, independente de quem é o dono da ideia, eu sou a favor. Por que não criar algumas estações fluviais que cheguem até o Puracoequara, da Marina do Davi, no Tarumã, até o Puracoequara, passando pelo Rio Negro, passando pelo Rio Amazonas, após o encontro das águas. O próprio sistema viário de ônibus aqui em Manaus, que é precário, de péssima qualidade, pouco fiscalizado. Existe a famosa caixa preta das empresas de ônibus aqui, que a prefeitura não abre, do custo da passagem, a famosa planilha de custo. Por que que o cidadão, a prefeitura, ou melhor, a Câmara Municipal não pode ter acesso a isso e fiscalizar isso? Questões também de transporte de massa, possivelmente apoiar, não sei, fomentar alguma atividade que possa implantar. Já foi se falado, por ocasião da Copa do Mundo, os grandes eventos, BRT, VLT, metrô de superfície, e nós não temos nada disso. Meus amigos e amigas, quem me assiste, pelo amor de Deus, nós vivemos numa cidade de 2 milhões e quase 300 mil habitantes, uma cidade economicamente pujante e com seus problemas de grande cidade, dentre eles da mobilidade urbana. Não é possível que nós ainda não temos um mínimo de soluções para o transporte em nível de grande cidade. Manaus é a sétima maior cidade do Brasil, sétima maior capital. Não é possível que nós não temos soluções a nível de grande cidade, grande metrópole. O transporte rodoviário, através de ônibus, é fundamental. Temos o transporte através de aplicativos, mototáxis, vans, micro-ônibus, tudo isso pode se complementar. O modal rodoviário pode ser mais complexo e atender melhor a população. Você que é motorista de aplicativo, sei das dificuldades que vocês passaram nos últimos anos com questões de querer taxar a atividade, proibir até. Sou a favor da tecnologia, do aplicativo, seja para o transporte particular, seja para entrega de carga, seja para, como é que se diz, para, desculpa, o frete de correspondência, inclusive a que a gente está vendo atualmente, a questão de privatização do correio. Sou a favor também, tem que privatizar, tem que abrir o mercado. Empresa boa, ela disputa com outras empresas, ela não tem monopólio. O monopólio trabalha contra o cidadão, ainda mais nos dias atuais, 2020. Então, sou a favor, aliado com o presidente Bolsonaro, a privatização dos Correios. Então, meus amigos e amigas, a mensagem que eu quero passar para vocês é essa. Profissional da engenharia, acreditem que vocês vão ter um representante à altura, interessado nas demandas da classe profissional. Um gabinete de portas abertas a ouvir você, a propor projetos, a lançar ideias que a gente possa ajudar e fomentar a nossa atividade profissional e melhorar as condições da nossa cidade através do desenvolvimento da infraestrutura. A engenharia é uma profissão de fundamental importância do desenvolvimento de um país. Não podemos viver com a nossa classe profissional à margem da sociedade, como vem acontecendo atualmente. Bom, vou aqui ler aqui os nossos comentários, me desculpem, falei 20 minutos aqui ininterruptos e vou agora ouvir um pouco vocês.
né? Lucas Gabriel Batista, manda um alô pro Luizinho. Luizinho, um abraço, tá pedindo um abraço aqui, um alô pro Luizinho. Oliver aqui no Instagram, Meire Dutra também, sejam bem-vindos. Balieiro, meu primo Marcelo Ruiz também, tá chegando em Manaus amanhã. Ana Paula Pinto, falta, tá dizendo aqui Ana Paula, falta é o povo ter consciência e votar certo, concordo com você, minha amiga. Everton Cristo, meu amigo Cabo Cristo, está falando, acompanhando a live aqui do hospital. Melhoras, Cabo Cristo, sei que você está com um problema, né, do coronavírus, mas melhoras, tenho certeza que você vai sair dessa, logo, logo, e vai poder voltar aqui para a nossa campanha ajudar a gente. Então, força, melhoras, que vai dar tudo certo. Franklin também está mandando um alô aqui. Arcângelo Rocha, estamos juntos, Major, estamos juntos também, meu amigo. Érica Mesquita mandando aqui também um alô. Sérgio Souza está concordando, falando que é verdade. Meire Braga está com a gente também. Elton Menezes, com toda certeza, suas propostas são as que se encaixam mais para melhorar a cidade de Manaus. Seremos bem representados em todas as categorias. Vamos para cima. Major Ruz, vereador de Manaus, somos todos 17 mil, que é o meu número. Muito obrigado, meu amigo Elton, pelo apoio e confiança. André Manso também está com a gente. Bora, meu vereador, um grande abraço também. André, estamos juntos também. Mirelle Braga, já falei, né? A Iris também sempre apoiando a gente. Boa noite. Yolanda Santos, boa noite também. Boa noite, Major, cada dia mais próximo. Estamos chegando, né? Eleição dia 15 de novembro, se aproximando. Benedita Mendes, boa noite, também está com a gente. Boa noite. Bom, meus amigos e amigas, eu sei que eu fico até aqui com um pouco acelerado aqui, mas é que a gente vê umas coisas assim que, pô, complicado, né? Mas por outro lado, a gente ter esse feedback, receber esse retorno positivo de vocês, incentiva muito, ajuda muito. É uma força a mais, é uma força, porque campanha eleitoral é difícil, é complicado, ainda mais uma campanha de vereador que tem muito candidato. Não é querer desmerecer os outros candidatos. Eu não faço campanha atacando o candidato, diminuindo o candidato. Eu gosto de fazer campanha trabalhando a minha proposta, a minha ideia, o meu perfil, o meu currículo. Então a gente sabe que tem candidatos de todos os níveis, né? Desde até aqueles candidatos de, vamos chamar assim, de palhaçada, né? Fazer piada, até candidatos tão sérios e competentes quanto as propostas que eu venho colocando aqui para vocês. 41 vão ganhar, vão ser eleitos. Esperamos que sejam os melhores. Por falar nisso também, recebi hoje denúncia de candidato comprando. É compra de voto, né? Pode até não ser o voto em si, mas pagando para adesivar carro, oferecendo tratamento de saúde, consulta. Parece que o candidato é médico. Já falei para a pessoa que me mandou a denúncia para mandar para a Justiça Eleitoral, para o TRE. Toda vez que eu vejo ou que eu recebo esse tipo de denúncia, eu mando também, né? A gente tem que protocolar. E vocês que me assistem, se verem alguém, verem alguma atividade dessa que é irregular, é um crime eleitoral, denunciem. Para que esses candidatos que querem vencer a eleição comprando voto, a moda antiga, né? Que querem literalmente roubar a eleição de vocês e ao mesmo tempo depois se locupletar com o cargo, passar 4 anos, porque quem compra voto, quem paga não tem que prestar conta de nada, né? Então o cara que comprou o voto, ele não tá nem aí para quem elegeu ele. Eu não faço isso, eu não me meto nesse tipo de situação, de política suja. Perco a eleição, mas não compro voto. Não faço assistencialismo, populismo, troca de favores. Entendo que as pessoas, muitas estão passando por dificuldades, questão de coronavírus, desemprego, custo de vida aumentando muito. Eu entendo, mas as pessoas também têm que entender que eu sou candidato e eu tenho que seguir as leis. E eu estou sujeito à legislação eleitoral. Eu não vou cometer um crime eleitoral, né, manchar o meu nome, manchar minha campanha, pagar multa sem impugnado, responder à justiça eleitoral
infelizmente eu não vou fazer isso em função de uma situação particular. Eu olho a sociedade como um todo, a coletividade. Situações pontuais e particulares não vão se resolver com medidas ou com ações ilegais. É a mesma coisa a pessoa que fala que, ah, eu roubei porque eu estava passando fome. Explica, mas não justifica. Ah, eu comprei voto ou eu dei isso porque eu precisava ganhar uma eleição ou e a pessoa precisava. Explica, mas não justifica. Não entro nesse jogo. Não entro, não entro, não entro. E eu recebo pedidos todo dia, presencial, na rede social, ligação, mensagem, impressionante. Mesmo eu falando, mesmo eu deixando claro, né? Então é isso aí, vamos ficando por aqui. Agradeço novamente a participação de todos, a confiança, né? O apoio na nossa campanha. A eleição está chegando. Meu número é 17.000, 17.000, o mesmo número que eu trabalhei em 2018, que eu sou suplente de deputado estadual hoje. E agradeço novamente e até a próxima. Essa nossa live hoje foi a de número 87, e no mínimo até a live de número 100 nós iremos chegar antes das eleições. Fiquem com Deus, um bom prosseguimento de semana, quinta-feira, e até a nossa próxima live. Selva!